Mas foi com essa roupa, nesse local, que Sara era branca de neve. O primeiro vídeo de Sara foi esse, que deu muita gente. Deu, eu acho que ele tá com 12 milhões, mas na época bateu 1 milhão muito rápido. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui com o meu pai. Oi pessoal, tudo bem? Também estou aqui com a minha mãe. Oi. Também estou aqui com a Lá. Oi. E também estou aqui comigo. Pessoal, é o seguinte. Ele está com meu pai. Hoje no vídeo da família a gente vai mostrar para você fotos foco raras da família Araújo. Araújo falando, ouve. E vamos contar um pouquinho pra vocês sobre a nossa história, pra vocês conhecerem. Gente, conhecer. eu já vi uma. Tudo começou, beleza? Eu já vi uma. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Tá. Então, roda a vinheta. Gente, eu já vi uma. Gente, olha, as fotos, é tudo surpresa que eu botei pra menina ver. Mas e a reação delas, aí. Tá? Eu tô vendo uma. É. A primeira foto eu coloquei essa. Ai, quem é essa? Ela foi tirada em 8 de fevereiro de 2015. Você tem quantos anos? Eu tinha quantos anos? Sei não. Eu sei que ainda não tinha canal. Não tinha canal, não? E como é que ela tinha menina, né? A gente começou o canal em 2015, porém. No dia, esqueci. Mas foi em outubro, próximo do Dia das Crianças. Se não me engano, foi 15 de outubro de 2015. Mas foi no Dia das Crianças que a gente gravou, passeando com Sara, brincando no parquinho do shopping. Você já achou o primeiro vídeo de Sara? Mas eu achei essa foto enxeririnha, é uma foto rara. Eu era aqui. Acho que Sara tinha 2 anos, eu acho. A boneca toda com a cabeça. Gente, Sara sempre foi grandona, gente. Você não tá comigo? Eu tinha 2 anos, velho. Eu não. Tadá! Ai, aqui é o Papai Araújo, Rafael Araújo, Amanda da Silva. Olha só como a Amanda era bem mais magra, né? Apesar que a Amanda tá emagrecendo. É! Tá vendo, mamãe? E eu com a chavezinha do carro já, eu não sabia nem que eu tinha carro aí. Tinha já. Acho que era o carro engraçado. Era. Então tá aí o Papai Araújo e a mamãe da Silva. Nossa. Foto de mim. Aqui foi alguma coisa de namorado. Vai, amiga. Foto 8 de maio. Ei. É dia das mães. Ei. Ah, então foi dia das mães. Bem da escola, né? Foto de mim. Acho que não. Vamos ver. Porque essa não ia botar no meio do mapa. Você vai ver. Não, mas era o caminho. Ah, isso foi na primeira escola de Sara. Sara estudou numa escola próxima de casa. E isso aí foi alguma coisa do dia das mães. Bora. Meu Jesus. Não, mas tem engraçado a cara da minha. Olha a cara da minha mãe. Vai, mas que cabelo. Não, minha mãe tá com a língua pra fora. Nossa. Não, baixa. Vai, mas que cabelo bagunçado é esse? É. Puxei a tu. Vamos embora. Olha, quem é esse pessoal, Toninho? Olha, gente. Tô com a mesma roupa, Rafa, mesma camisa. Pessoal, eu tenho poucas roupas, né? Até hoje tem poucas roupas. Ah, meu avô! Isso aqui é a vovó Cuscuz, história. Isso aqui é o vovô Miro. Isso aqui é Sara de Araújo. Isso, e aqui nós dois. E o shopping. Shopping. A gente só vive em shopping. Praticamente ela não é pro shopping todo dia, né? Pois é. Nova próxima. E olha aqui. Olha aqui, já tá perto aí de começar o canal, ó, que já tá em junho. Quando chega em outubro, a gente faz o primeiro vídeo de Sara. Aí essa é minha mãe de mini Sara. Minha mãe tá com meu minha pai mãe e eu de uma sandália, pessoal. Sara tá vestida, Sarah, mas é ok. Sara tava olhando pra onde? Bota aí. Eu de zoom aí. Vamos lá? Oi, gente, Lívia. Lívia, e eu? Gente, eu me lembro que quando mas a gente aqui tava... se eu estivesse gravando nessa época, aí teria gravado com certeza. Gente, eu me lembro que eu estudava numa escola, tipo... Caminhar que eu estudava. Aí tinha uma menina, ela era muito chata. Ai, eu não lembro. Falar de menina chata, Sara tá nessa fase. Pois é. Ah, menina.
Olha como eu arrumava ela, gente. Bem coisadinha. Esse aqui foi o primeiro carro da gente. O Uno vermelho. E aqui a gente já tinha canal. Como que tudo começou, mamãe? Conta aí pro pessoal. Tudo começou que eu sempre assistia um canal que é de família. Até hoje existe, né? Existe. É... Alice, né? Não, é outro. É Alice. É, faz pouco. Não sei. Se deixa eu afastar um pouco o caiaque. Aí eu assistia todos os dias. Aí eu coloquei Sara pra assistir. Olha, tá gravando. Coloquei todo mundo pra assistir esse canal. Eu sempre gostava, não sei porquê. Eu acho que ela ensinava coisas boas, né? E eu tava também querendo aprender isso, ela também. Aí eu foi não. Aí que a gente... A minha mãe do nada, A mamãe, ela quis fazer um canal mostrando as coisas de Sarah. Tipo, tanto que os primeiros vídeos eram mostrando boneca, laço, né? Gente, coisas de Sarah. Eu nem sabia, gente. A minha mãe montava o vídeo e só ficava assim. Sarah brincava. Eu botava na televisão, gente, um vídeo, esse vídeo dessa menina direto pra assistir. Que coisa, né? Minha mãe foi fanática. Aí, o canal no começo, gente, não deu certo, né? Porque a gente postava, não dava muitas views, tanto que a gente passou um tempo sem postar. Aí foi deixando lá, a gente não sabia que o canal ia crescer. Até que a gente... Esse aqui é o seguinte, tá vendo isso? Essa, vocês olhar direitinho esse laço, essa roupa, não foi. É a foto do canal. Olha lá! A foto do canal de Sarah ainda é essa mesma carinha dela. E esse laço? Tenho certeza. Olha agora o canal do Sarah, olha. Olha aí que depois, né, desse vídeo. Se não é esse laço, pode olhar que é muito parecido, é assim. É não. Gente. Rafa, olha a fita como é grande. Olha aqui as flores. Eu gosto da menina. Mas Sarah amava dançar balé. Até que um dia, meu pai me tirou do balé. Porque eu não sei. Ele queria me tirar. Por que eu tirei do balé? Ia não saber, mas eu tinha 4 anos. Eu não lembro também porque eu tirei Sarah do balé na época. Eu acho que ela mudou de escola. Precisou fazer reforço. Porque, né? Sarah precisa fazer reforço. Não. Aí é isso. Oxe. Mas, aí foi isso. A mamãe criou o canal. Aí a gente fez um vídeo no zoológico, que se chama Bica, aqui em João Pessoa. Olha! Não foi exatamente esse. O primeiro foi só Sarah, eu e a mamãe, não foi? Foi. E Grazi. Ah, é verdade. Outra menina. Mas foi com essa roupa, nesse local, que Sarah era branca de neve. Sim. O primeiro vídeo de Sarah foi esse, que deu muita gente. Eu acho que hoje tá com 12 milhões, mas na época bateu 1 milhão muito rápido. Quando isso aconteceu, a gente percebeu, ficou muito feliz, né? Eu disse, Amanda, o canal de Sarah tá dando muita gente, tá aumentando os inscritos. Aí nessa época, a gente começou a gravar vídeos sem parar, gente. Isso. Era 4 vídeos por semana e a gente só gravava no fim de semana. É, era porque você trabalhava, né, numa gráfica. Eu trabalhava de segunda a sábado até meio-dia sábado. Isso. Quando eu chegava de tarde e gravava 2, eu não sei como é que a gente gravava 4 vídeos. Uhum. Hoje em dia a gente grava 2. A gente grava muito mais hoje, sabe? Aí não paramos mais. Aí começou esse negócio de princesa e era um vídeo atrás do outro. Aí começou a conhecer outros canais que virou referência pra gente, como a Bela Bagunça, Valentina Pontes. Não, na época a MC ainda não era nada como é hoje, mas antes era Valentina. Maria Clara também estava no começo. Era Valentina, Bela Bagunça, Juliana Baltar, Kids Fan. Esses eram os canais que a gente se inspirava naquela época para os nossos vídeos. Sim. Aí foi aqui que tudo começou. Minha mãe assistia esses vídeos? Aí nasceu a grande inspirada do Lato Araújo Oliveira. Olha só, gente. Esse vídeo, essa foto é um vídeo. Acho que já vi esse vídeo. Eu já fiz esse vídeo. Tá, pai, tu tirou um flash. Eu já vi esse vídeo. Isso aqui é dia 20 de abril. Ela nasceu dia 19, ou seja, aqui é um dia de vida. É, um dia de vidinha.
Ela nasceu dia 9 e saiu dia 5. Dia 20. Dia 19. Dia 19, gente. Isso aqui é dia 20. Um dia de vida. E quem que vai fazer 7 aninhos? Quem é? Quem é? Olá! 7 anos. Vai ter o vídeo do aniversário, hein? Se prepare. Você vai postar no meu canal? Vamos postar. Já falando isso, tem até postar no teu canal. Olha. E tem mais uma. Olha. A irmãzinha cuidando da. Tá vendo? Posso dizer nada. Dia 21 de maio. Lindos. Eloá, no comecinho, ela não participava tanto, mas quando a Eloá começou a dar as palavrinhas dela, minha filha, era outra que entrou no canal e não parou mais de gravar. Até hoje. Ela só fazia isso, Eloá. Toda vez que eu botava um lacinho na cabeça dela, ela ficava no olhinho aqui, ó. Toda vez. Tem como adicionar como adesivo, né? É copiar. Tá lindo. Todo mundo. Olha o leitinho. Essas lesões em Eloá é epidermólise bolhosa. A gente já fez vídeo explicando. Tem até a médica dela também falando um pouco. Depois assiste no canal, tá certo? A gente também fala no canal de Sara. Só pra quem pergunta. Próxima foto. Gente, Sara sempre botava a vovó aí dentro. Foi a vovó, a invenção. Ai, Sara sempre me empurrava, né? A gente morava na casa da vovó Cuscuz, que é a vovó Custódia. E lá onde a gente gravava todos os nossos vídeos. Isso. Sim. Ai, que lindo. Ai, já. Primeiro São João de Loló. Primeiro São João. 2018. Nossa, já 2018. Tinha dente, gente. Ah, já. Eu já tinha dente tão rápido. Já tinha dente. Não, é o primeiro. Já teve vários quando ela era menor. Quando conheci o Lucas Neto. Sara é fã. Já foi? Sara já foi em dois shows do Lucas Neto. Eu já vi o Ron. Só não viu a Gi. Gi não fazia o show na época. Um dos vídeos do canal que também ajudou muito o canal a crescer foi a Sara Incrível. Pode ver que a gente já fez várias partes. Também tem o Sara Policial, que também ajudou muito o canal, até em outros países, né? Aparece lá nos analíticos. Mas o Sara Incrível foi muito legal, gente. Foi. Depois foi Sara Incrível, Mamãe Incrível, Papai Incrível, Eloá Incrível. Nath Incrível, Flora Incrível. Tá muito legal esse vídeo. A Flora é minha avó, eu gostava de fazer. Tá. Ai, o que vai bater 1 milhão? Olha só, Eloá ali, ó, já. Dia 13 de janeiro de 2019. Vocês viram, de 2015 pra 2019. Isso assim. 14, 16, 17, 18, 19. 4 anos, aí a gente chegou no 1 milhão. Ó, o papai tinha chegado do trabalho, olha a farda aqui. O cabelo todo bagunçado. Que é isso? Ai, misericórdia! O pai, é melhor seu cabelo cortado mesmo. Aqui a foto da capa do canal! Ai, não. Tá lá tua mãe. Ah, até hoje não tá lá. Sério? Olha aí, gente. Até hoje. O pai, até hoje tá essa foto, eu não vi, não. Ah, parece mostra. Depois, isso aqui, por que eu separei essa foto? Essa foto é no nosso primeiro apartamento, pessoal. Aqui, ó. A gente morava já em apartamento. Foi nossa primeira conquista, graças a Deus, por meio do canal, né? Que o canal foi abençoando e a gente conseguiu comprar o nosso primeiro apartamento, gente. E a gente decorou esse apartamento do jeito que a gente conseguiu e sonhou, né? A gente botou papel adesivo. Papel de parede. Os móveis, tudo bonitinho. Foi muito legal. A gente fez muito vídeo aqui. Aqui eu já não trabalhava na gráfica. Eu trabalhava youtuber! Me tornei youtuber. Ah, é? No meu paragrafo. Eu já cansei aqui. Sabe o que eu vou virar? Youtuber! Eu amava trabalhar. Até hoje eu sonho. Porém.
é, sair, né? E aí eu soltei aí no sol no canal. A Cristina tá com um negócio de lindo. A nossa primeira placa, né? Nossa! Nossa. Placa, sabia que esse nome não tem marca, que a Amanda botou álcool. Não sei como é que a Amanda passa álcool. Meu Deus. Olha ele chorando. Ah, você tá chorando? Eu acho que foi só pra tirar a foto. Ah, tá, não vai. Olha cachorra! Ai, meu Deus. Eu acho que só pra traquinar. É, gente. É. Qual Maria Clara! Que Maria Clara esse jardim é Maria Clara. Gente. Eu tava aí. A gente foi pra a festa da Maria Clara do JP. De 10 milhões. A gente conheceu vários youtubers. Foi um sonho essa festa. Conhecer todo mundo. Sim. Aí a Maria Clara já era também uma referência pra gente. E Maria Clara já cresceu. A Maria Clara agora tá gravando. Nossa, e JP também. Sabia que ela é mais velha do que eu? Não sabia não. Eu era mais nova. Meu gato favorito. Ei, mãe, nem de fato, porque pelo amor de Deus, né? Minha mãe vendo. Ah! Na vida real. Ah! Bom. Gente, a minha mãe. Por que eu doei esse gato? Você não doou, você botou ele no fim. Eu não tenho feito isso comigo. Ai, cara. Não. Falaram também que colocaram ele no sítio. Não, porque a menina, a fisioterapia mora lá. O que acontece, gente? Quando a gente se mudou para o segundo apartamento, que foi nossa segunda conquista, graças a Deus, esse gado ficou maluco. Você entendeu? Ficou louco. Gente, ele ficava tentando... Ele batia a cara dele no grito, ele subia nas... Começou a cair pelo dele muito. Aí podia prejudicar lá, porque lá tem lesões no corpo que pode pegar infecções. Então, a gente precisou doar ele. Só que aí, qual foi o que eu pensei? Doar, vamos ver. Ele tá... A gente deu ele pra fisioterapeuta de Eloá. E ele foi, ele agora tá sendo criado numa tipo um sítio. Ele junto com a senhora não, que mas gata. É sítio. Porque lá tem um monte de gato. Mas era pra ter dado ele pra minha mãe, Cuscuz, vovó Cuscuz, que até eu já ia ver ele. Por que eu não pensei nisso, galera? Mas depende. Lembra a gata de lá desapareceu. Ai, que saudade do gato. Agora até o Instagram dele foi. Foi, cara. Esse aqui é a nossa segunda conquista, galera. Graças foi a Deus. Foi a primeira foto, né? Apartamento. Gente, esse apartamento foi um sonho, porque ele é muito lindo, né? Sim, gente. Tinha piscina. Eu amo esse local. Eu tinha não. Ainda são uns amigos que moram lá. Aí eu sinto muita saudade. Eu vou voltar pra lá. Sara foi pra uma festa de aniversário esses dias, nesse apartamento. Que até hoje ela tem uma amiga de lá, algumas, né? E a gente revê o pessoal. E a última foto é essa. A gente tá bem. Essa foto, eu acho ela muito linda. É. Ela foi numa das viagens dos sonhos da gente, que foi pra Foz do Iguaçu. E eu, que é aqui? Isso aqui é uma foto linda, né? É, bem linda. Cadê eu? E é isso, essas fotos raras que eu separei. Já acabou. Teve fotos. Cadê a foto que a gente tava nos Estados Unidos? E tem dos Estados Unidos, né? Que foto, ah, é verdade, que era um dos nossos sonhos, né, Rafa? Conhecer os Estados Unidos, castelo. Qual é a dica que a gente dá pra vocês que querem criar seu canal no YouTube? Primeiramente, persistência. Poste regularmente, 2-3 vezes por semana, no dia e no horário fixo, assim, sabe? Não, e faça o possível pra não vacilar nas postagens, tá bom? Não desistir. Não desista. Jamais. Tente criar o que está em alta. Veja a referência de outros canais e faça semelhante. Pra... E crê em Deus que dá tudo certo, tá bom? Isso aí, pessoal. E aí? E se vocês querem ver mais foto da família Araújo Raras, comenta aqui que a gente faz a segunda parte, tá bom, pessoal? Isso. E aí, pessoal? Vocês gostaram?